campo eu moro com muito prazer, cheio de plantas e animais. Chego a ter paz. Acordo bem cedinho com o canto dos passarinhos, o sol arraiar. E a água das nascentes começaram a brotar. E de noite as estrelas começam a brilhar. Com uma chuva serena a terra começa a molhar. Tão lindo é o campo e precisamos apreciar, porque daqui saem nossos sustentos, que é o alimento.